Sim, a Cracolândia é algo que mudou a minha vida, a minha história, a minha forma de pensar. Um dos momentos mais emocionantes que eu tive lá foi quando chegaram essas crianças. Eram várias crianças e a gente não tinha um lugar para colocar elas. E aí a gente conseguiu alugar um prostíbulo, que era um boteco e um prostíbulo que era encostado com o projeto. Era muito esgoto, sabe? Tudo entupido, tal. E aí a gente chamou alguns pedreiros, a gente quebrou todo o piso daquele salão para poder fazer o Ministério Infantil e, para nossa surpresa, nós encontramos três fetos dentro desse esgoto.
Isso realmente mexe comigo, e aí a gente começou a trabalhar com as crianças, a minha filha começou a trabalhar com as crianças, e a gente trabalhar com as mães para que elas levassem a sua gestação até o final. Dá uma certa alegria para elas durante essa gestação, para que também quando viesse a criança ela não fosse comercializada, trocada por droga, vendida ali, enfim, da forma que a gente sabe que acontece. Então hoje o projeto Cracolândia, ele vai a campo, vai dentro da Cracolândia e resgata essas pessoas. Hoje nós temos 4 casas de apoio, né? Uma em Extrema, que é para as mulheres, 2 em Ribeirão Pires e 1 em Boituva. Mas o cerne do projeto Cracolândia, muito mais do que fazer o assistencialismo, é você resgatar pessoas, tratar essas pessoas, treiná-la e colocá-la de volta no mercado de trabalho. Eu sobrevivi durante 4 anos na Cracolândia, né? Usando crack. Eu achava uma loucura uma igreja dentro da Cracolândia. Mas teve um belo dia que eu passei e tal, aí tava o pastor pregando uma palavra lá. Fui comovido com aquela palavra, então eu falei, pô, preciso de um tratamento, né, mano? Eu não posso morrer nessa situação, né? Hoje eu tô de pé por causa de Jesus, né, mano? Me formei a padeiro lá dentro, me reintegrei à sociedade e hoje eu sou missionário lá dentro da casa, né? Nessa pandemia, é claro que se intensificou o assistencialismo ali. A gente entregou 2 milhões de refeições naquele lugar. Mas claro, as dificuldades são imensas, né, meu? De você conseguir mantenedores que sejam fiéis. Você vai conseguir uma ajuda, mas o cara vai ajudar pontualmente no mês, no outro mês, poxa, eu ajudei e tudo. Isso é uma grande dificuldade, você poder contar. E muita gente bate nas minhas costas, pô, pastor, que bacana, hein? Que trabalho. Mas eu vou te falar, não é fácil. São noites frias, são noites desesperadoras, e nós estamos aqui simplesmente porque Deus nos chamou. A vontade de desistir é constante. Então, assim, são sementes, são semeaduras, e a gente nem sabe a proporção que isso toma lá fora. Por isso eu creio que o resultado, a transformação da Cracolândia está em um único nome, Jesus Cristo. Eu acredito. E você? Você acredita? Bom dia, rapaziada. Vamos nos colocar de pé. Bom dia! Preparado para a maratona de hoje? Nós vamos terminar os nossos dias diferente do que estamos começando hoje, em nome de Jesus. Com a certeza que Deus vai acrescentar muito sobre a nossa vida. Quem recebe diz amém. Abra a palavra do Senhor no Salmo 91. Talvez esse um ano e meio tenha sido o salmo mais atual para nós. Aquele que habita no abrigo do Altíssimo encontra descanso à sombra do Todo-Poderoso. Eu declaro a respeito do Senhor, Ele é meu refúgio, meu lugar seguro, Ele é meu Deus e nele eu confio.
Ele verdadeiramente nos livrou das armadilhas da vida e nos protegeu de todas as doenças mortais. Ele nos cobriu com suas penas e nos abrigou debaixo de suas asas. A sua fidelidade é a nossa armadura e a nossa proteção. Aprendemos, né? A não ter medo do terror noturno nem da flecha que voa durante o dia. Aprendemos a não temer a praga que se aproxima da escuridão e nem a calamidade que devasta ao meio-dia. Vimos com dor 1.000 caírem ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, mas nós não fomos atingidos. Abrimos os nossos olhos e vemos a recompensa e o castigo dos perversos. Se você se refugiar no Senhor e fizer do abrigo do Altíssimo, o seu abrigo, nenhum mal te atingirá, nenhuma praga se aproximará da sua casa, pois Ele dará ordem aos teus anjos para que proteja você por onde quer que você vá. Ele irá te sustentar com as suas mãos para que você não machuque o seu pé em pedra alguma da vida. Você vai pisar os leões e as cobras. No nome de Jesus, você vai esmagar leões ferozes e serpentes debaixo dos seus pés. O Senhor diz: livrarei você que me ama e protegerei o que confia em meu nome. Quando você clamar por Ele, Ele lhe responderá, estará com você no meio das dificuldades, resgatará e te dará honra, te diz o Senhor. E com vida longa, o recompensará e lhe mostrará a sua salvação. Quem recebe diz amém e amém. Vamos aplaudir bem alto o nome de Jesus, se é para Ele, faz melhor. Com nosso aplauso dizemos bom dia, Espírito Santo. Com nosso aplauso dizemos bom dia, Espírito Santo. Vem conosco durante todo esse dia. A honra, a glória e o louvor já são todos para Ti, Senhor. Aleluia! Levante as mãos, amados. Levante suas mãos. Okay.
profunda, tu espera por mim. Teu Espírito me chama e eu vou, e eu vou. Levante as mãos, irmãos, come on. Como a
que eu seja livre, ouça minha voz. Eu quero viver pra ti, eu quero viver pra ti. Nos deixe ser geração que busca tua glória mais que a própria vida. Nos deixe ser geração que busca tua glória mais que a própria vida. Sem ti não irei, sem ti não irei. Não me deixe sair da tua presença. Sem ti não irei, sem ti não irei. Não me deixe sair da tua presença. Levante as mãos, amados. Geração que busca a sua glória mais que a própria vida. Deixe ser a geração que busca a sua glória mais que a própria vida. Deixa fluir, diga oh, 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 oh.
Levante as mãos, com seus braços de amor, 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 seus braços de amor. Face a face,
Em intimidade, fácil, em intimidade. Fácil, em intimidade. Em beleza da santidade, adorarei, e por alegria, beleza da santidade, adorarei, consuma-me, Deus, embaleza da sinceridade. Levante as mãos.
lindo Jesus, vira o meu coração com meu alma os teus caminhos. Lindo Jesus, Estrela Maria, eu cantarei a ti. O que posso te dar? Pouco tudo que tu és. Você me libertou e me curou. Diga, tu és bom. Justiça está em ti. Seu amor é pra sempre. Tu és bom, todo o tempo és bom. Justiça está em ti. Teu amor é pra sempre. Como eu amo os teus caminhos. Come on! Posso te dar pouco tudo que tu é. Você me libertou e me curou. Então que posso te dar pouco tudo que tu é. Você me libertou e me curou. Tu és bom, todo tempo és bom. Justiça está. Tu és bom, em todo tempo és bom. Teu amor é pra sempre. And he is jealous for me.
Love's like a hurricane and I am true, bending beneath the weight of his wind and mercy. When all of a sudden I am unaware of these afflictions eclipsed by glory. And I realize just how beautiful you are, how great your affections are for me. Singing on how he loves us so. Oh, how he loves us. Singing on how he loves us so. By the grace in his eyes, if grace is an ocean, we're all sinners. So heaven meets earth like a sloppy wet kiss. My heart turns violently inside of my chest. I don't have a song to make daily regret when I think about.
me ama. Nada muda porque ele me ama. Tua misericórdia, mas tu vieste, se longe escutei tua voz chamando meu nome. Deixa tudo o que tinhas para perto para o mundo pecado. Por favor, amados, levante as mãos, canta. Meu Salvador, Redentor, livraste-me. Eu me prostro aos teus pés, minha vida te entrego. Eu me prostro aos teus pés, minha vida te entrego. Eu não mereço tua misericórdia, mas se vieste, de longe escutei tua voz chamando meu nome. Deixa tudo o que tinha para perdoar o mundo.
teus pés, minha vida te entrego pra te adorar. Eu vivo pra te adorar. Eu vivo só. Eu vivo, hey! Só pra te adorar. Ei, oh, oh, oh. Hey, pra te adorar. Eu vivo, eu vivo só pra te adorar. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
E onde estiver, clama Pedro. Amados, levante as mãos, por favor. Santo, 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 hallelujah.
Aleluia. Aleluia. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Aleluia! Levanta as suas mãos e diga assim: obrigado, Jesus, porque nessa manhã eu pude levantar um clamor a Ti. E eu Te amo, e eu Te amo, e eu Te amo. Então recebe a honra e a glória. Dê a sua melhor salva de palmas ao Senhor. Aleluia! Quem está feliz, dá uma salva de palmas. Toda honra e toda glória a Jesus. Pode se assentar. Nós vamos passar um vídeo agora. Os testemunhos estão acontecendo pelo Brasil, presta atenção. Merhaba, ben 2 yıldır Kartop ailesine geliyorum. Buradaki Akdeniz doğaları o an benim için çok özeldi. Yağmur yağıyordu ve ben çok duygulandım, çok sevindim. Burada Nikola ve iyi ki varlar, iyi ki varsınız. Descobrimos no ano passado, pouco antes da pandemia, que naturalmente não poderíamos engravidar. Decidimos entregar a nossa história ao Senhor, confiar 100% nele e, para a glória de Deus, em setembro descobrimos que estávamos grávidos naturalmente do Judá, que é esse aqui, ó, o nosso grande milagre, glória, o nosso presente. Eu conheci o Bola aqui em Londres. Minha parte emocional foi restaurada. Eu tenho estudado bastante a Bíblia e, assim, eu tive um suporte aqui no Bola de Neve enorme. Eu agradeço muito a Deus por ter tido esse amparo aqui nessa igreja. Bem forte ao Senhor. Vamos liberar o corredor aqui, por favor. Pessoal, tiver lugar vago aqui entre os pastores. Só lembrando que depois, no meio do pro próximo culto à tarde, vai ter que liberar para os pastores, tá? Então, se tiver lugar vago aqui, pode liberar. Tem o pessoal sentar aqui nas laterais. Vamos liberar aí, por favor. Você que está comigo, pega a tua Bíblia. Abre em 2 Reis, capítulo 3. Segunda Reis, capítulo 3, versículo 9. Espera a galera se acomodar. Vai pegando a sua Bíblia. Vamos ver quem... Porque muita gente está chegando agora aqui, né? Quem está aqui veio de longe. Tem gente do Nordeste aqui? Da região norte. Ó, que legal. Sul. Sudeste. Centro-oeste. E gente de fora também, de vários lugares do país. Glória a Deus por todos que estão aí, se esforçaram para estar conosco aqui nesses dias. São dias importantes, são marcantes na nossa história como igreja, eu tenho certeza que vai ser um tempo maravilhoso, já está sendo, e nós vamos ver grandes coisas ainda esses dias, amém? 2 Reis, capítulo 3, no versículo 9, diz: então o rei de Israel partiu com os reis de Judá e de Edom, depois de uma marcha de 7 dias, já havia acabado a água para os homens e para os animais. Exclamou então o rei de Israel: e agora? Será que o Senhor ajuntou a nós os 3 reis para nos entregar nas mãos de Moabe? Mas Josafá perguntou: será que não há aqui um profeta do Senhor, para que possamos consultar o Senhor por meio dele? Um conselheiro do rei de Israel respondeu: Eliseu, filho de Safate, está aqui. Ele era auxiliar de Elias. Josafá prosseguiu: a palavra do Senhor está com ele. Então o rei de Israel, Josafá e o rei de Edom foram falar com ele. Eliseu disse ao rei de Israel: nada tenho que ver com você, vá consultar os profetas do seu pai e da sua mãe. Mas o rei de Israel insistiu: não,
pois foi o Senhor que nos ajuntou três reis para entregarmos na mão de Moabe. Então Eliseu disse: juro pelo nome do Senhor dos Exércitos, a quem sirvo, que se não fosse por respeito a Josafá, rei de Judá, eu não olharia para você, nem mesmo lhe daria atenção. Mas agora traga-me um harpista. Enquanto o harpista estava tocando, o poder do Senhor veio sobre Eliseu. E ele disse: assim diz o Senhor, cavem muitas cisternas nesse vale, pois assim diz o Senhor, vocês não verão vento nem chuva, contudo este vale ficará cheio de água, e vocês, seus rebanhos e seus outros animais beberão. Mas para o Senhor isso ainda é pouco, ele também entregará Moabe nas suas mãos, vocês destruirão todas as suas cidades fortificadas e todas as suas cidades importantes, derrubarão toda a árvore frutífera, taparão todas as fontes e encherão de pedras todas as terras de cultivo. No dia seguinte, na hora do sacrifício da manhã, a água veio descendo da direção de Edom e alagou a região. Então era um momento onde nós estamos aqui com três reis numa situação difícil. Eles estão indo para uma guerra, para uma batalha. Depois de 7 dias, eles estão num momento de seca, momento difícil, onde o exército, os animais, os homens estavam completamente sedentos. E como é que você vai para uma batalha com sede se você nem entrou na batalha ainda? Então era um tempo realmente bem complicado, que se não fosse uma intervenção divina ali, seria um fracasso para aqueles três reis terem que enfrentar um exército sem condições de suprirem as suas necessidades. Nós estamos aqui vendo um tempo difícil, um tempo em que eles se propõem a lutar, se propõem a guerrear. E ali, nesse momento, fazia com que as circunstâncias realmente fizessem com que eles questionassem se eles estavam no lugar certo. A gente passa por isso. A gente passa por momentos difíceis, a gente passa por momentos de seca. A gente passa por momentos onde realmente nós analisamos e falamos: será que eu devia estar nessa guerra e nessa batalha? Mas havia ali um homem de Deus, um rei, que sensível à voz do Senhor, ele sabia que precisava consultar a Deus para que ele pudesse ter uma direção divina. Então, eles chamam Eliseu para que pudesse trazer ali uma palavra e pudesse, representando ali o Senhor, sendo voz de Deus, para que pudesse trazer uma direção para aquele momento difícil. E antes de qualquer revelação, antes de qualquer coisa, ele pede para que um harpista chegasse ali e começasse a adorar o Senhor. Porque aquela atmosfera era uma atmosfera de seca, era uma atmosfera difícil, era uma atmosfera onde muitas pessoas talvez estivessem murmurando, era um momento em que dificilmente eles se renderiam àquilo que Deus estaria falando. Então ele chama um cara para tocar e o louvor começa a ser entoado, e aquela atmosfera começa a mudar, e Deus vem e traz uma revelação para Eliseu. A gente vê Deus agindo de forma tão maravilhosa. Eu lembro na história da minha vida, algo que marcou minha vida foi quando eu nasci num lar cristão, mas com os meus 18 anos, meus pais se separaram. Eu lembro que foi um tempo difícil, porque eu cheguei a questionar a Deus, apesar de estar fora dos caminhos, eu cheguei a questionar: Deus, por que o Senhor faz isso na minha família? E era um tempo de seca, primeiro porque eu não estava ouvindo a voz de Deus, mas Deus usou as circunstâncias, Ele não deixou de ser Deus, apesar do que estava acontecendo na minha vida. E Ele usou as circunstâncias para que a minha irmã mais velha pudesse voltar para Jesus, para que eu pudesse voltar para Jesus. Foi quando eu comecei e cheguei na Igreja Bola de Neve em 2001. E eu lembro que perfeitamente o dia, acho que a primeira vez que eu ouvi a voz de Deus bem clara, me dando uma direção e uma promessa, Ele falou: o dia que você e as suas irmãs, eu tenho duas irmãs, uma mais nova e uma mais velha, o dia que vocês três filhos se juntarem e orarem e buscarem a minha face verdadeiramente e jejuarem, eu vou restaurar o casamento do seu pai, dos seus pais. E eu me apeguei àquela palavra, me apeguei àquela promessa, mas era como se Eliseu tivesse chamado o tocador e a palavra foi liberada. Eliseu, ele vem e libera uma palavra, ele fala: agora cava em poços.
E ele estava falando com pessoas que estavam com sede, mas que tinham que continuar trabalhando, tinham que continuar acreditando, porque agora a fé deles estava sendo colocada em prática, na verdade, estavam sendo desafiados. Cavem. E eu lembro que isso também foi para mim um período em que eu tive que cavar, porque enquanto eu buscava a presença de Deus, acreditando na promessa, eu falei, é tranquilo então, porque se a minha irmã mais nova já se converteu, mas eu já me converti, eu vou arrastar a minha irmã mais nova para a igreja, e ela vai aceitar Jesus à força. E eu lembro que umas primeiras vezes, eu morava aqui em São Paulo, estava fazendo faculdade, e ela veio me visitar do Rio, e eu falei, cara, vou te levar para uma igreja, você vai se amarrar. A gente sempre foi em igreja desde pequeno, mas essa igreja, cara, Deus se move, Ele vem, Ele enche. E ela estava desviada, ela estava bem endemoniada. E aí eu convenci. E aí eu levei ela na Marco Aurélio, quando nós éramos uma igreja só. E eu lembro que ela entrou, ela sentou comigo lá na frente. Começou o louvor, uma delícia, coisa maravilhosa. Palavra maravilhosa, o mover, o fogo do céu. Eu fechei o olho, entrei naquele mover. Quando eu abri o olho, eu olhei para trás e falei assim, ah, deve estar chorando, deve ter se convertido. Ela sumiu. Eu falei, ué, cadê minha irmã? Comecei a procurar, perguntei para todo mundo. Quando eu fui ver, ela estava lá fora, sentada no meio fio. Eu cheguei e falei, cara, o que aconteceu? Porque você sentou aqui? Ela falou assim, morri de medo. Sei lá, cara, começou a me dar um negócio, porque ela ia endemoniar. Aí ela saiu correndo. Aí eu falei, caramba, vai ser mais difícil do que eu imaginei. E aí se passaram... Esse foi o primeiro ano da minha conversão. E se passaram 5 anos, até um dia que ela ainda continuava endemoniada. Quando o apóstolo Rina ia lá para o Rio de Janeiro, para começar o trabalho no Rio de Janeiro com a pastora Denise, eles ficavam na minha casa, na casa da minha mãe, que morava com a minha irmã. E todas as vezes que o apóstolo Rina e a pastora Denise chegavam para ficar lá em casa, ela saía de casa, na verdade. Ela não ficava lá porque ela tinha medo que eles orassem por ela. Eu vou ficar aqui, de repente eles me pegam aqui e começam a orar. Então ela era uma coisa assim, bizarra. Mas aí se passaram 5 anos e um dia Deus foi dando estratégias. Eu senti que eu tinha que chamar ela um dia para passar o Réveillon comigo em Niterói. Tem alguém de Niterói aqui? Nós fomos passar o Réveillon em Niterói. E a caminho, eu passei no Rio de Janeiro, peguei ela de carro e passando pela ponte Rio Niterói, estava ela e minha prima. E elas estavam conversando assim, não, aí a gente, quando chegar a noite, a gente vai para a balada. Aí, cara, sei lá, a gente fica lá, pô, vai ser irado. Aí eu olhei para as duas e falei assim, é o seguinte, vocês estão indo comigo para uma casa onde só tem crente. Se eu orar, vocês vão orar. Se eu for para a igreja, vocês vão para a igreja. Então esquece essa parada de balada. Vocês vão ficar comigo e vocês vão ficar enfiada na igreja. Se eu for para a praia, vocês vão para a praia. Se eu for para a igreja, vocês vão para a igreja. Se eu orar, vocês vão orar. Aí elas falaram assim, cara, você é muito chato, leva a gente de volta para o Rio. Eu falei, já era, vocês estão a caminho. Resumindo, nós estávamos ali na casa e aí começou um mover. Sabe quando está um violãozinho assim, rolando? Aí tem um ali, começa a adorar, começou a rolar uma moversão. Aí a casa pegou fogo da presença do Senhor. Aí eu lembrei e falei, cara, com certeza ela saiu correndo, já não está mais aqui com a gente. E aí realmente, quando eu abri os olhos, ela não estava mais lá. E eu fui procurar, falei, cara, onde ela se escondeu dessa vez? Só que tinha um detalhe, tinha um cachorro na casa, que ele tinha um tumor. E nós sempre que entrávamos lá, nós tínhamos pena dele, ele ficava na porta da casa. E quando eu estava procurando ela, no meio daquele mover, todo mundo orando, eu fui procurar, eu queria orar por ela. Quando eu abri a porta do lado de fora, a minha irmã estava prostrada, chorando, orando em línguas, para que aquele cachorro fosse curado. Pode aplaudir a Jesus. Ela entregou a vida dela para Jesus. E a primeira oração que ela fez foi para um cachorro. Por que eu estou falando isso? Porque uma semana depois que ela aceitou Jesus, eu chamei ela, chamei minha irmã mais velha e falei, há 5 anos atrás, Deus me falou que se nós buscássemos a presença dEle verdadeiramente, os nossos pais voltariam e meus pais já estavam divorciados há 7 anos. E nós começamos uma campanha de jejum e oração.
E em uma semana que nós iniciamos, eu recebi uma ligação da minha mãe chorando, falando que meu pai tinha acabado de ligar para ela, falando que os últimos 7 anos da vida dele foram os mais difíceis e os mais infelizes, e que ele queria voltar com ela, e os meus pais voltaram, amém? Casamento foi restaurado, e eu tive a honra de fazer o casamento deles. Por que que eu estou falando isso? Porque em meio ao processo, você precisa cavar, e você precisa continuar crendo. As coisas são difíceis, são, elas não são fáceis, mas Deus continua sendo Deus, Deus Ele continua sendo fiel, e a única coisa que Ele fala para nós, não importam as circunstâncias, era o que Eliseu estava falando, continua cavando, cava, porque uma hora a água vem, uma hora a chuva vem, uma hora esses poços vão estar cheios de água. Você tem promessas? Tenho certeza, elas vão se cumprir, mas o que eu tenho que fazer é continuar crendo, o que eu tenho que fazer é continuar cavando. Em momentos como esse, principalmente conferências proféticas, a nossa fé é provada nos dízimos, nas ofertas. Então não importa o que você viveu lá atrás, não importa o que você viveu na pandemia, não importa o que você está vivendo agora, não importa quais são as suas dificuldades, Deus continua sendo Deus, Deus Ele continua sendo fiel. Isso não muda, os princípios não mudam, e o que eu preciso fazer é continuar cavando, porque quando eu menos esperar, as águas vão encher aquele lugar, aqueles poços vão estar cheios de água, e eu vou ver o milagre. E Deus falou assim, não só vou encher de água, mas também vou fazer vocês vencerem os inimigos. Então Deus estava derramando além daquilo que era necessidade deles. Deus ia cumprir com o propósito dele na vida daqueles homens, se eles entendessem que momentos como esse de fé, onde nós somos desafiados, são importantes. Só creia, só confie, e você vai ver o que Deus vai fazer. Amém? Queria que você fizesse isso de todo o seu coração nesse momento. Que você entregasse a sua oferta. Porque nos dízimos das ofertas a nossa fé é provada. É nesse momento que a nossa fé é provada. Amém, igreja? Nós temos os gasofilácios aqui na frente. Nós temos as maquininhas de cartão no corredor. Queria que você ficasse em pé no seu lugar agora. Principalmente aqueles que estão aqui sentados e no corredor. E pudesse vir pelo corredor central, sair pelos laterais, nós vamos estar adorando ao Senhor, e faça isso de todo o teu coração. Nós temos o Pix também, que vai estar no telão, se você preferir, tá? Mas faça isso crendo que aquilo que Deus prometeu, Ele vai cumprir na sua vida. Só cave os seus poços nessa manhã. A Bola de Neve está engajada na luta contra o coronavírus, e por isso os cultos continuam online. Para que você possa contribuir com seu dízimo e oferta, acesse o site boladeneve.com/colabore e então escolha sua opção. Doações via cartão de crédito, transferências ou depósitos bancários. Para doações via cartão de crédito, preencha seus dados pessoais, selecione a unidade da Bola de Neve que destinará a doação, escolha o valor desejado e prossiga. Agora é só inserir os dados do seu cartão de crédito e clicar para contribuir. Você pode fazer a diferença na vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo. Tu tens sido tão, tão bom para mim. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo. Mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Yeah. Lutou por mim.
batalhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Traz luz para as sombras pra me encontrar. Aleluia, aplauda Jesus, fique em pé no seu lugar. Tem um vaso flácio, obrigado. Estenda suas mãos para cá. Pai, nós colocamos diante da tua presença momentos como esse, em que a nossa fé é provada, e te agradecemos, Senhor, pelo privilégio de podermos participar da tua obra, de podermos participar do alagar de estacas, de podermos ver, Senhor, com os nossos próprios olhos, tantos frutos, tantas igrejas, tantas pessoas, tantas salvações, tanto da tua presença invadindo as igrejas, os templos, quanta transformação, Senhor. Te agradecemos porque lançamos sementes numa terra tão fértil. E te louvamos, Jesus. Obrigado pelas tuas promessas. Nos ajuda, Senhor, a permanecermos firmes, cavando, Senhor, andando em fé. Porque o Senhor é fiel e o Senhor nunca falhou. Que esses recursos depositados possam ser usados com sabedoria. Tudo para a tua honra e para a tua glória. Nós te agradecemos e te exaltamos em nome de Jesus. Amém. Dê uma salva de palmas bem forte a Jesus. Pode se assentar. Glória a Deus. Pode se assentar. Por que que tem esses lugares vagos aqui? O que que é? Quem estiver no chão pode ocupar esses lugares vagos, mas aí no período da tarde você precisa sair. Levanta a mão se tem um lugar vago do seu lado. Se estiver no banheiro, está no banheiro. Se não tiver, fica com a mão levantada. Aí está vago? Então levanta a mão. Se estiver de pé sentado aqui, ó meu policial, ali, ó, vai sentar lá na cadeia que vai ficar com dor nas costas aí depois, não vai conseguir trabalhar. Vai lá, leva a sua patroa. Isso. Isso aí, fica com a mão levantada. Se estiver de pé, acha uma mão levantada, vai lá e senta. Isso. Ó, 3, 4 ali atrás. Vamos lá, os diáconos auxiliem o povo. Os diáconos da casa aqui, amém? Aqui é com vocês. Isso. Que o pessoal vai sentando e vai deixando cadeira, e depois quem chega não consegue nem entrar, de tão apertadinho que é. Né, Carla? Só você vai a Roma? Porque você casou com o Boca e quem tem boca vai a Roma. Quem deu esse grito assim? É de alguém de Roma? O que que é? Vocês são de Roma? Vila Velha. Quase a mesma coisa. Vê se o cara está escutando bem. Eu quero nessa manhã aproveitar antes de chamar o nosso preletor para divulgar um livro que o Bola Books lançou
nesse mês, que é um livro da pastora Eli Figueiredo, Deus Arqueiro, Pais Arcos, Filhos Flechas, que fala sobre educação dos filhos e nada mais importante para nós hoje do que nós vermos os nossos filhos emocionalmente saudáveis no centro da vontade de Deus, servindo ao Senhor. Amém? Então eu quero indicar esse livro a vocês. Ela pediu para jogar, mas ela fez uma dedicatória, então está com dedicatória para mim, não dá para jogar. Vai ficar para mim esse aqui. E o que, que vocês, pastores que escreveram livros nesse ano, precisam fazer? Me tragam esses livros agora na mão da Giovana no período do almoço, que nos próximos cultos eu quero também mostrar para a igreja aquilo que Deus entregou a vocês, para vocês também poderem divulgar os seus livros, ok? Então, se você é pastor e escreveu o livro esse ano, traz um exemplar aqui que a gente divulga, joga e vamos em frente. Tudo bem? Hoje vai ser loucura também, hein? Vocês estão preparados? O manto profético já está rolando, já está... Vocês não sabem o que é isso aqui, é um entregando profecia por outro, é isso que é uma conferência profética. É o profético fluindo. Vamos receber com uma salva de palmas forte a Jesus, a vida do nosso amado Davi Rebolo, que está com um blazer muito estiloso. Quando eu crescer, eu quero ter um desse. Aleluia. Glória a Deus, Deus abençoe vocês, povo lindo. Amo a vida de vocês, muito obrigado pelo carinho, pela honra, pela amizade de vocês também. Temos centos de amigos aqui. Muito obrigado mesmo, obrigado apóstolo Rino, apóstolo Denise e toda a turma de pastores. Para mim é um privilégio sempre voltar nesta casa. Primeira vez que vejo vocês enmascarados, mas tudo bem. Vocês se veem lindos iguais, tá? E para mim hoje é muito importante estar aqui. Temos visitado a família durante todo este ano, levado escolas em todo o Brasil. A pastora Rina tem edificado algo muito grande aqui, que realmente tem mudado a história do Brasil, a história da nação brasileira. E de verdade admiro, respeito e honro a unção desta casa e dos pais de vocês. Amém? Assim que muito obrigado, me sinto privilegiado com tanta gente relevante para o Brasil, para as nações aqui juntos, que nós podemos compartilhar a espada e liberar aquilo que Deus tem para nós. Amém? Nós poderíamos começar a ministrar agora, porque o poder e a plenitude do Espírito estão aqui. Amém? Eu não sei se você sente, mas a glória de Deus é tangível neste dia. Ela é física, ela está aqui em nosso meio. Poderíamos simplesmente liberar a unção, mas depois você ia ficar falando que o pregador nem falou. Então eu vou ter que falar, tá? Para depois, se Deus nos conceder o tempo, poderemos ministrar a vida de alguns de vocês. Amém? Pode falar aleluia. Pode ser glória a Deus. Como esta é uma manhã profética, vamos falar sobre isso. Eu não trouxe livros, mas só vou falar de três deles aí, Corpos Transmissores de Glória. É um bom livro para você, tá? É um clássico nosso, você pode pedir pela internet, busca aí, há diversos sites que vendem, coloca meu nome e vai encontrar em seguida, tá? Também o livro Reset, que é um livro corporativo para aqueles que têm empresa ou estão empreendendo. E um livro que eu trouxe aqui, porque muitos de vocês vão perguntar, está onde o pastor pregou ou não? Bom, algumas das coisas que eu vou falar hoje aqui, provavelmente a maioria você vai encontrar nesse livro que se chama Paternidade, tá? Que fala sobre discipulado e fala sobre esse tipo de coisas, amém? Então fica a dica ali para você depois pesquisar. Ah, está aí, já pegou? Que povo! Glória a Deus! E, então você pode pegar algum desses livros aí e abençoar a sua vida e ser edificado, amém? Glória a Deus. Também podem nos seguir nas redes sociais, você vai encontrar com Dr. de Dr. Dr. David Rebolo, e aí você vai encontrar nossa mídia. Amém? Glória a Deus. Abra sua Bíblia no livro de Números, capítulo 5. Me perdoe que estou sendo rápido, mas eu quero aproveitar o tempo com vocês, tá? Êxodo, capítulo 5, verso 1. Tem um grito profético, um grito de batalha aí, creio que é o que é relevante para nós. Eu venho com uma palavra para vocês, uma palavra para o Brasil. Tá? Eu estou já em dois dias mais viajando de novo para o exterior, mas estou seguro que esta é a palavra que Deus quer deixar de cortinar para vocês. Êxodo 5:1 diz, depois Moisés e Arão, eles entraram na presença de Faraó e falaram,
O Senhor, o Deus de Israel, diz assim: deixa ir a meu povo. Amém? Até aí é suficiente. Fique com essa expressão: deixa meu povo ir. Fale de novo com o profeta: deixa meu povo ir. Outra vez: deixa meu povo ir. Este é um grito relevante nesta geração. É um grito relevante para o nosso povo, para o momento da igreja brasileira, da igreja global do Brasil, do Senhor Jesus Cristo nas nações da terra. Este é um grito que não ficou perdido no tempo, nem foi somente usado pelo profeta Moisés. É um grito que cada dia, cada geração vai se tornar muito mais relevante para nós. Nós precisaremos que seja gerado espaço para o cristianismo, para a igreja, para a manifestação, para você poder adorar ao Senhor com liberdade. Se eu perguntasse aqui neste dia, quantos de vocês saíram do Egito, eu estou seguro que a maioria de nós levantaríamos a mão e diríamos: saímos do Egito. A pergunta é: será que realizo ou será que só nós pensamos que saímos? Há uma diferença entre nós pensar e crer algo e verdadeiramente experimentar isso. Você pode acreditar o céu, mas poucos daqui acessaram os céus. Você pode acreditar até e saber que existe a cura, mas não todos experimentaram uma cura ou um milagre na sua vida. Então, uma coisa é o conceito e outra é a experiência. Mas o Senhor tem o poder para livrar-nos do Egito, obviamente. Tem o poder para libertar-nos. Deus está gerando uma geração profética que está saindo das limitações. Eu acredito que as maiores manifestações proféticas não foram as de Moisés nem de Elias, mas são as que estão por acontecer. Nós sabemos que o Pai tem guardado, reservado manifestações, unções, que jamais vieram à terra nem repousaram sobre homem ou mulher alguma. Mas antes do fim dos tempos, isso haverá de ser derramado na igreja. Hoje pode ser uma manhã dessas, em que o poder de Deus desça de uma forma assombrosa, de uma forma totalmente sobrenatural e que rompa nossas limitações. O Espírito de Deus é vivo, ele não depende de um homem nem de um momento, ele age fora do tempo e fora da carne, ele é em Espírito, amém? Assim que esteja atento o que Deus vai fazer neste dia, porque esta geração tem que ser levantada antes que nossos olhos se escureçam, amém? Porque quando você vê o profético, nas nações da terra nós temos uma discrepância. Você vê um profético e uma operação nas escrituras, mas quanto disso nós vemos a diário nos nossos países, nas nossas cidades, nos nossos estados? Será que realmente nós temos experiências proféticas profundas na igreja? Ou a experiência profética nossa todavia está no raso? Se nossas experiências não são verdadeiramente profundas, quem está falhando? A igreja ou são os pais proféticos? Essa é a nossa pergunta. E se não são os pais proféticos e a falha profética depende de situações, quais são esses inimigos que têm paralisado o profético no Brasil ou nas nações? Esqueça de Jezabel, porque Jezabel é chapinha. Um dia, alguém me disse: você tem medo que se levante Jezabel na sua casa? Eu disse: não me preocupa isso, porque Jezabel só existe quando existe Acabe. Como nunca você acabe, nunca vou ter que repreender Jezabel. Então, se você tem autoridade na nossa igreja, esqueça de Jezabel. Jezabel não existe na nossa igreja. Mas sim, existem outros inimigos que são mais perigosos, porque estão disfarçados e dissimulados na Escritura. Entre Jezabel e a suave também chamada Salomé, Salomé era muito mais perigosa que Jezabel. Então você não seja religioso, tenha discernimento. Isso que nós precisamos nesta geração profética. A Bíblia nos mostra alguns inimigos do profético. E os piores inimigos do profético são os profetas mesmo. Entre eles, nós temos que vigiar e ter cuidado. Por exemplo, a Escritura te mostra de que Israel esteve cativo de Egito. Todos nós estamos profetizando e declarando: a igreja tem que sair de Egito. Mas como a igreja entrou em Egito? Acaso os egípcios ganharam uma guerra e dominaram Israel? Os egípcios invadiram a terra prometida e acamparam com seus exércitos, montaram estratégias e foram a dominar o território? Ou
começa essa história de cativeiro de Israel. Quando eu era criança, me ensinaram a vida de José e me mostraram como um exemplo a seguir. O judia que o sangue de Jesus repreende esse pensamento. Para mim, José é um dos piores inimigos do reino. E a mentalidade e o pensamento de José lutam contra o princípio do evangelho. Veja que José foi alguém que começou muito bem. Era um profeta evidente praticamente desde o nascimento. Ele viu as coisas que iam acontecer, ele viu os tempos, viu sua posição dentro de uma hierarquia familiar. Ele viu tudo certo. Ele estava destinado a ser um profeta para a nação de Israel. Tanto que ele foi colocado e chegou a ser cabeça em Egito. Independente da situação, ele superou vez tras vez, até ser colocado em eminência. Mas ele teve um erro. E às vezes um só erro pode ser fatal para uma geração. O erro de José foi levar o povo e introduzi-lo, 72 pessoas. Ele introduz em Egito e não tirou eles de Egito. E isso terminou em 400 anos de cativeiro. 30 anos de liberdade e 400 de cativeiro. Assim que olha para o seu irmão e diga, cuidado com o profético. Porque o profético que não te liberta, te cativa. Ai, ai, ai. O erro de José custou 400 anos de cativeiro. Eu não sei se você entende, mas foi José que trouxe os israelitas e colocou eles ali e deixou eles prisioneiros em Egito. E eles ficaram ali e não conseguiram sair. Deus tinha dado uma visão, seriam somente 7 anos de pobreza e escassez. E depois eles poderiam sair porque a terra seria cheia. Israel não estava pobre quando entrou em Egito, ao contrário, estavam prósperos. Chegaram com ouro, com riqueza, com dinheiro, tinham mel, tinham perfume, tinham essência. Eles estavam em abundância, não estavam em escassez como os demais povos. Mas depois de ficar acomodados por José, eles terminaram sendo cativos. O José que recebe a Israel não é o mesmo José que tinha saído de Israel. Não estou brincando, é verdade. Você já leu na escritura e diz que ele usava uma copa de adivinhação. Como? Uma copa, um cálice, uma taça de adivinhação. Não era um cálice profético. Não era um cálice para trazer a revelação. Era um cálice que usava para, porque ele já tinha pervertido o seu dom profético, tinha casado com a egípcia, tinha procriado filhos, tinha assimilado a cultura de egípcio, tanto assim que ele não estava livre, ele estava em amargura e em dor. Quando ele vê a família, ele faz aquela cilada e depois ele começa a gritar desesperado que todo o palácio escutou, porque havia dor e amargura em seu coração. A amargura converte um profeta vidente em um profeta adivinho. Está aqui ou não está aqui? Assim que pergunta para o teu irmão, cuidado, porque o profeta que não te liberta, te cativa. É a mesma unção, só que está na via errada. Está entendendo ou não? O mesmo dom, a mesma natureza, mas pervertida, porque tinha perdido o foco do altar. Tanto assim que o pai dele disse, me prometa só uma coisa, vou abençoar teus filhos, vou abençoar as famílias, mas me prometa algo. Que você não vai deixar meu sogro repousar aqui, mas que você me levará à minha terra de novo. Porque ele sabia que o bandido ia embalsamar ele. Transformar ele em uma múmia. Então José termina com um dom pervertido. A pergunta é, o que está fazendo o profético no Brasil? Te está libertando ou te está cativando? Só uma pergunta para vocês. Porque antes de você receber algo, você tem que discernir. Pode falar aleluia? Então existem alguns hitos que nos têm ensinado e não têm falado toda a verdade, ou por desconhecimento, ou por o que seja, mas não têm revelado tudo o que diz as escrituras. Existe um modelo profético perfeito, claro que existe, mas não é humano. Quando você vê o profético, tem virtudes, tem, mas também tem erros nos ministérios proféticos. E se você vai caminhar nisso, você tem que discernir, porque a Escritura diz que foi feita para você aprender dela. Então, quando você lê a Escritura, está mostrando o caminho dos erros para que você não erre. Se entende ou não? Agora, José é a representação de um dos problemas, verdade?
O profético pervertido, o profético que não leva você a acessar essa atmosfera espiritual, que não te leva para o vertical, não te leva para a liberdade, te leva para o cativeiro. Sin embargo, Deus levanta Moisés, e Moisés já é uma versão bem melhorada. O profético de Moisés já tem sinais, tem maravilhas, fez coisas extraordinárias. Deus não só operava no poder da palavra, mas também tinha sinais através dele, certo? E Moisés consegue tirar esse povo e levá-los em liberdade. Moisés fez 12 sinais maravilhosas. 10 delas você já conhece, as outras duas procure. Mas estão aí. Moisés era poderoso nisso. E ele conseguiu tirar o povo do Egito. Foi tão forte o som de Moisés, foi extraordinária. E tudo isso você já sabe, e demos um aplauso pela vida de Moisés. Mesmo assim, também Moisés errou. Porque ele não conseguiu levar o povo inteiro para o Egito. Então o problema não é que te tira do cativeiro, é quem te introduz no teu destino profético. Falem assim, o maior profeta não é o que me tira da escuridão, é o que me introduz no meu destino profético. E aí Moisés errou de novo, porque ele conseguiu tirar o povo, mas não conseguiu introduzir o povo. Está aqui ou não está aqui? Eu já vou chegar em algo bom, não se assuste. Parece que começamos triste, né? Isso é como quando eu estava na escola, me disseram o nosso general, o libertador do Uruguai. Nós no colégio dizíamos, é o maior herói. Quando chegamos no liceu, na secundária, nos disseram, ele foi o pior fracassado, só perdeu uma batalha e nunca mais pelejou. Aí a gente fica, poxa, destruíram o meu ídolo. A verdade é que nós temos alguns mitos, e por isso nós cometemos as mesmas bobagens deles, e erramos de novo. Se Moisés era tão bom, por que não introduz ao menos os seus filhos na terra prometida? Nem seus filhos entraram. Era poderoso. Deus estava com ele, mas não conseguiu introduzir o povo na terra. Cuidado! Tem profetas que te libertam, mas você não alcança seu destino sendo livre, você alcança seu destino entrando naquilo que Deus falou para você. É ou não é? Você precisa entender isso. Às vezes Deus pode usar até uma, com todo respeito, uma velhinha, uma pessoa, que te tira da escuridão do pecado e te liberta, mas se ele não te mostra o destino, você vai precisar outra coisa que eu vou te falar no final. Amém? Mas glória a Deus pelos que usa o Senhor para libertar-nos, para ativar algo em nós. Então Moisés cometeu o erro. E qual é o erro de Moisés? Essa seria a nossa pergunta. Porque quando você vê que na Escritura, depois que Deus fala de muitos homens e homens de Deus, quando se fecha o Antigo Testamento, ou ao menos o que nós chamamos o Antigo Testamento, diz, Elias voltará outra vez. Então voltará o coração dos pais para os filhos, dos filhos para os pais, certo? Todos vocês já leram isso. A pergunta é por que tinha que voltar Elias e não voltou Moisés? Ou por que tinha que voltar Elias e não voltou de pronto Eliseu? Ou por que não voltaria de novo Davi? Por que era preciso que voltasse a unção de Elias? Se você está num congresso profético, você precisa dessa resposta. Está entendendo ou não? Por que o Senhor falou aquilo? Já sabemos, já lemos, está bonitinho, já entendemos, todos nós queremos e choramos emocionados num culto, preciso da paternidade, do espírito de Elias e todas essas coisas. Mas existe muito mais que isso. Deus está falando algo para toda a humanidade. A pergunta é o que tinha Elias que não teve Moisés, ou que não teve Davi, ou que não teve tantos outros dali, que foram profetas de renome, entre eles desde Abraão. O problema é que quando você vê uma linha de tempo, você vai entender algo. Nos dias em que Elias estava se levantando até ali, a história da humanidade global, fora de Israel, Meio Oriente, Ásia, Europa, as nações existiam sem muita novidade, por milênios tinham existido do mesmo sistema. Mas nos dias de Elias, Elias é o único profeta com registro da Escritura que tinha algo diferente dos demais. Ele estabeleceu escolas proféticas. Quando você estabelece escolas, você tem discípulos. Então, quando você fala de discipulado ou de discípulos,
Você começa a descortinar um mundo que talvez para nós não entendemos, porque nossa cultura não é oriental, não entendemos o que significa a palavra discipulado. Então, se você quer entrar no seu destino profético, você não entra através daquele que te liberta, mas através daquele que te discipula. Você está entendendo ou não? Eu honro esta casa não pela salvação de pessoas, porque tenho escutado e visto homens de Deus que têm salvado 5, 6, 2 milhões de pessoas em uma só noite. Mas a relevância de uma pessoa não é pelo poder da libertação, senão pelo poder de discipulado. E esta é uma casa de discipulado. Você é fruto de um discipulado, não de uma libertação. Está entendendo? É óbvio que você não poderia ser discipulado se você não foi liberto. Mas estamos falando de uma chave muito poderosa para o profético. O discipulado profético. Vamos lá. Elias teve isso de uma forma diferente. Elias estabeleceu escolas. Não são só essas 4 que aparecem ali. Tinha muitas outras escolas mais. Essa foi as que ele conseguiu visitar em um dia. Quando Elias estabeleceu esse sistema de discipulado e começou a gerar filhos proféticos em diversos lugares, na linha de tempo paralela, acontece algo no mundo. Se levanta Aristóteles, Sócrates e começa uma sequência de filósofos por todo o planeta. Tudo que você estudou no colégio sobre a filosofia, as correntes filosóficas, com todos os seus derivados, nasce paralelo nessa geração. O que aconteceu com Israel? Você sabe que a unção de Elias, ela foi transferida e transpassada sobre a vida de Eliseu, certo? E Eliseu recebeu a dupla porção do Espírito, ou seja, o que estava em Elias e todavia uma porção que não existia, que veio direto de cima. Então Eliseu se tornou mais poderoso, mais ungido, com maiores obras e sinais ainda que Elias. A pergunta é, então por que Deus não restaurou a Eliseu e por que Deus não trazeria de novo a Eliseu em vez de Elias, já que Eliseu era 2 vezes mais ungido que Elias? Entende ou não? Se eu terminasse de escrever o livro de Malaquias, eu diria, Deus levantará de novo Eliseu, e então voltará o coração dos pais para os filhos e dos filhos para os pais. Mas a Escritura não diz isso. A Escritura diz Elias. A pergunta é, por quê? Vou te dizer o porquê. Porque Eliseu não conseguiu fazer isso. Eliseu não conseguiu discipular. Eliseu não conseguiu dar continuidade ao ministério profético. Eliseu tinha dupla porção de espírito, mas falhou. Por que falhou Eliseu? Veja a cena. Quando ele recebe a dupla porção do espírito, realmente recebeu, tanto que as águas do rio se partiram, o sinal estava ali, os demais discípulos estavam todos olhando de cima do monte. E eles estavam olhando. Eles viram as coisas, viram quando Elias foi arrebatado, eles viram quando as águas se abriram, viram quando o poder veio sobre Eliseu. Então eles disseram, vamos buscar a Elias. E Eliseu diz, não, não vajam. Não vajam porque o Senhor o tomou. Ele disse, não, nós iremos. Então vão. Eles foram, procuraram todo dia, toda tarde. E não encontraram o corpo, então voltam. Quando eles voltam, Eliseu está amargurado. E de novo Eliseu diz, eu falei para vocês que não iam achá-lo. A partir daí, se desconecta Eliseu da escola de discipulado de Elias. E você vai ver que Eliseu não se torna no mestre dele, nem no discipulador profético, senão que se isola. Aqui nós temos um problema para o profético. O profético não é poderoso pela evidência do derramar do poder, senão pela influência do discipulado que vai fazer. Por isso, o Senhor não disse, vajam por todo mundo e unjam as pessoas de profetas. Habilitem o profético nas nações da terra. Mas Ele disse, vajam até os confins da terra e façam. Você se dá conta? Essa é a chave. A chave é o discipulado. É claro que o profético é parte, o apostólico é parte, o evangelístico é parte. Cada uma das funções são parte de, mas você precisa entender que o ensino às vezes pode ser muito mais forte. Veja que Carlos Marx se fechou numa sala e chamou a 12 jovens. Jovens estudantes, nem formados eram. E meteu neles a doutrina do comunismo.
Hoje em dia, até nas igrejas evangélicas, você encontra o socialismo metido até o sossô. Sem milagre, sem sinais, sem maravilhas, só pelo poder do ensino e da palavra. Está entendendo? O profético tem sinais, o profético tem maravilha. Nós veremos talvez aqui o derramar do poder de Deus hoje. Mas não esqueça que o profético é o poder da palavra em ação. O profético tem que ter instrução, tem que ter ensino, tem que ter revelação, tem que ter cortinar a escritura, tem que demonstrar um destino para você que vá além do que você está fazendo. Amém? Isso que nós precisamos. O reavivamento da revelação profética. É ela que te tira, não de Egito, mas tira Egito de dentro de você. Senão você sai de Egito geograficamente, mas segue pensando como cativo. Mas a palavra revelada, ela tira de dentro de você os estigmas, pensamento, a miséria, o cativeiro. Faz você olhar para frente e você deixa de desejar melões, peixe e alho poró e cebola. Você vai olhar para a frente. Você sabe que Deus tem uma terra que deve ser conquistada. Você não está querendo dizer, eu quero paz, nem que tenha que ser cativo, mas em paz. Você disse, eu quero a terra, ainda que tenha que desenvainar a minha espada, vou pelejar, mas vou alcançar meu destino. Aleluia. Moisés foi poderoso em Sinai, mas foi péssimo em discipulado. De fato, não teve discípulos. Forjou dois líderes que eram guerreiros. E aí parou. Então, nós precisamos da demonstração de sinais para abrir os olhos, para autenticar quem você é. Mas depois você precisa da palavra que discipula e que forja. Não estamos perdendo nossos filhos nesta geração por falta de sinais. Estamos perdendo eles por falta de instrução. O profético não desfaleceu no Brasil, ou não desfalece por falta de sinais. Eu conheci 20, 30 anos atrás o Brasil. Havia homens poderosos. A minha pergunta que eu tenho para esta geração não é pelos profetas que foram embora, que foram homens de renome no Brasil. Eu viajo pelas cidades e eu vejo a marca deles. Mas eu sei que esse cheiro é de poder, é de fumaça, é de altar, é de unção. Mas quando eu pergunto pelo profético, desfalece porque falta conhecimento do profético. Está entendendo ou não? Quando você demonstra sinais, você é. Mas quando você ensina a outros, eles são. O profético tem que ser pulverizado. Nós não precisamos de um profeta. Nós precisamos da unção profética em todos vocês. Esse é o profético que nos separa. Que vai além. Estamos aqui? Então acontece que Elias conseguiu fazer escolas. Eliseu recebe a dupla porção e pelo... Como não existia casamento, porque... Ele era servo, mas não era discípulo. Cuidado. Existe uma diferença. Ele era servo, mas não era discípulo de Elias. Cuidado. Ele servia a Elias e concordava em tudo, mas os discípulos eram outro. Então os discípulos diziam, é óbvio que o dia o sucessor de Elias vai ser um de nós. Mas eles também tinham uma palavra profética. Só que em vez de ele ser discipulado e metido na escola, ele ficou como servo, aprendeu os códigos, recebeu o poder de Elias, mas não recebeu a virtude de se fusionar dentro da escola. Então o ministério profético pode falhar, muitas vezes não pelo poder, mas por não ter habilidade de transicionar. O problema não é o que você faz em vida, senão a quem você deixa depois que você é. Às vezes a guerra não é perdida durante a vida, é perdida na última hora. E Elias não soube fazer isso do jeito certo, pelo tanto ficou uma desconexão. Por um lado, a escola de Elias, e por outro, a unção de Eliseu. Não se casavam, não batiam juntas. A partir dali, Eliseu ficou traumado e não conseguiu fazer discípulos.
Lembra? Os discípulos dele falharam. Um pegou deles, pegou lepra. E quando você lê a escritura na morte de Eliseu, é triste, porque Eliseu está morrendo, está doente, vem alguém, mas não se conta que existia uma companhia de discípulos do lado dele, porque provavelmente ele não fez mais discípulos. A partir daí, você vai ler toda a escritura e vai ver profetas poderosos. Isaías, Jeremias, Ezequiel, Daniel, quantos deles são poderosíssimos? Agora me diga o que nenhum deles tinha, que só Elias tinha. Nenhum deles tinha escola de discípulos. Está entendendo ou não? Isaías vê o santo do santo, vê o querubim, vê o futuro, vê o nascimento virginal, vê coisas magníficas, que é Ezequiel, querubim, serafins. Viram coisas extraordinárias, mas nenhum deles teve discipulado. E no final, você vê que pela história não natural, os filósofos entenderam uma coisa. Começaram as escolas de discipulado na Ásia, no Oriente, encheram a terra de discípulos. E isso foi passado de geração em geração. Quando Elias foi embora de ser um pai de Israel e sua gente de cavalo, ele era a força da paternidade. Quem é a paternidade? A paternidade é aquela que te instrói, que te forja, que te discipula, que faz de você igual e semelhante a seu pai. Está entendendo ou não? E o discipulado é uma amostra disso, só que não é de sangue, o discipulado é diferente, você pode ensinar a muitos outros. Por que estou dizendo isso, você já vai entender. Eu vou correr, tá? Mas deixe-me dizer deste jeito. O Senhor dá uma promessa. Olha, o reino, digamos, de Israel cai. Cai porque faltou conhecimento, faltou, não havia entendimento. Eles adoraram outros deuses, se perderam. Deus dá uma promessa, 400 anos não tem palavra. Então Deus levanta um homem que se vestia igual que Elias, caminhava como Elias, falava como Elias. Mas essa não é a coisa mais relevante. A Escritura diz que um dia confrontaram a Jesus e disseram: olha, Jesus, teus discípulos, eles comem, bebem. Eles não são como os discípulos de João, que jejuam, que oram. Os que de João? Então, depois de 400 anos entre a profecia de Malaquias, recém se levanta um homem com algo diferente. Começa a trazer discipulado profético. Me perdoe, mas Jesus certificou e estou falando para você. Que foi Moisés? Sinais e maravilhas. Isaías profetizou o nascimento virginal. Cada um deles profetas tremendo. Mas Jesus aparece e diz: não existe nenhum nascido de mulher maior que João o Batista. Que tinha João que não tinha os demais. De novo forjou o discipulado. O assunto não é o que você faz, é a continuidade daquilo que você tem. E através do discipulado existe uma continuidade de visão, de chamado, de natureza. O maior não é o que é mais grande nem mais forte. O maior é o que tem mais filhos. Que adianta se você é poderoso, mas é estéril? Mas é a continuidade. Está aqui ou não? Claro. Acontece algo. Se levanta João e levanta o discipulado de novo. Começa a forjar. E vem Jesus, pega alguns discípulos deles e pega outro. A partir dali, de novo, aquela figura do reino que tinha sido transtornada com a morte de Elias, recém depois, quase 800 anos, é reconectada de novo. E vem o Senhor e diz: vocês querem poder, tomem sinais, tomem maravilha, mas vão para a terra, por confins da terra, e façam discípulos. Está entendendo ou não? Jesus disse algo que era possível ser feito. Ele podia ter dito: faça um servo ou faça um filho. É claro que ele era pai, também era servo. Mas ele não disse faça um servo, porque servo é muito pouco. O servo não tem herança. Mas ele diz discipulem, porque discipulando é amizade. Que é tornar alguém discípulo? Que tenha sua identidade, sua imagem e seja o que você é.
Cada vez que Jesus chamava alguém, diria: farei de vocês, farei de vocês, farei de você. Então o discipulado é aquele que faz de você. Faz o quê? A imagem de Cristo dentro de você. Aleluia! O verdadeiro profético é sinal, mas esses sinais que te convertem a você na imagem e na identidade de Cristo Jesus. Livre, fora de Egipto. Pode dizer aleluia? A unção de Moisés repousou sobre 72. Até operavam em coisas, mas não conseguiu fazer deles. Isso é um mistério para nós. Agora deixe-me dizer algo, antes de falar de unção. Já vimos que na Escritura houve homens que fizeram coisas poderosas, mas falharam em algo. Não tiveram uma continuidade do que eles eram, certo? Hoje em dia o profético está ameaçado por várias coisas. Por várias coisas. Diz que a Bíblia em 1 de Reis, capítulo 20, nos conta uma história deste jeito. Chegou um rei diante de Israel, já tinha vencido, ganhado muitos reinos, e lançou um decreto contra Israel. Diz que ele chegou e disse: tua prata, teu ouro são meus, tuas mulheres e teus filhos formosos são meu. Ou seja, através de Ben-Hadad, se vê aqui, ou através dos sírios, o que o inimigo sempre tem desejado de você. Qual é o inimigo do profético? Esqueça de Jezabel, já disse. Esqueça da perversão, porque a perversão, a sensualidade, todas essas coisas não são inimigos. São inimigos geral de todos nós, de todo o cristianismo. Mas aqui existe um decreto muito claro do que o inimigo quer. Eu quero a tua prata, eu quero o teu ouro, as tuas mulheres e teus filhos. Quatro coisas, quatro pontos cardinais, quatro assuntos. Este é o grito do mundo para hoje. Este é o grito profético desta geração, e talvez você não se deu conta do que está acontecendo. Mas quando fala, me entregue a tua prata, está falando que a voz do inimigo, a contra-voz do profético, a sombra, o grito das trevas, está pedindo tua liberdade financeira. Está falando, a prata fala do cash, do efetivo, do dinheiro de transação do mercado, do seu salário, esse dinheiro que você ganha e se mexe. Se eles tomam esse salário de vocês, você não vai ter liberdade. Se não tem liberdade, não tem autonomia, se tudo passa pelo governo. Então, a intenção da nação não é que você tenha dinheiro. E deixa que eu te dê um vale, que eu te dê um bono, um ticket, a câmbio. E deixa que eu cuido para você do dinheiro. O fim do efetivo, o fim da grana viva. Está entendendo ou não? Esse é o que faz o socialismo. Isso em qualquer tipo e sistema. Existem países de primeiro mundo. Não pense que alguns países que você sonhava, porque antes eram bonitinhos, você queria morar lá, hoje são para morar. Hoje em dia você vai comprar e dizer: eu tenho um campo. Tenho um campo enorme. Estou falando por países como o Canadá, por exemplo. Você tem um campo, 10 mil hectares de campo, e você quer plantar milho. Vem o governo e diz: não, você não deveria plantar milho. Deixa eu ver aqui, a ver. Ah, plante soja. Ou não plante soja, você vai plantar cebola. Mas como se o meu campo planta o que eu quero? Não. O governo diz não. Está entendendo ou não? Já não tenho essa liberdade, mas vocês, como isso está acontecendo neste século? Depois que fomos livres da escravidão, sim. Porque o inimigo sempre vai querer parar a tua liberdade. Está aqui ou não? E o profético hoje já não se trata de fazer sinais, se trata de nós abrirmos um entendimento da igreja para que você saiba a hora em que estamos vivendo. Você que pode adorar ao Senhor desse jeito, essa é uma liberdade que já se desconhece em muitos países. E se você não vigia, algo vai acontecer no Brasil. Estamos aqui? Por isso nós precisamos ficar alerta, atento. As coisas, as mudanças que estão vindo fora, que podem chegar a vir para o Brasil. O primeiro inimigo vai te tirar o efetivo, o dinheiro. Por isso em Egito, em Síria, em qualquer país, falando espiritualmente, você não vai ter liberdade econômica, porque quando você tem liberdade de dinheiro, você faz o que você quer no bom sentido. O segundo, me entregue seu ouro. O ouro é o poder para fazer investimento. É o poder para você reter riqueza,
para você ter patrimônio. Se todos nós somos que somos, sabemos que somos reis e príncipes, então Deus nos dá o direito de deixar herança. Amém? Porque a marca da paternidade é deixar herança para os filhos. Os filhos não trabalham para os pais trabalham para os filhos. Amém? Então você sabe que a diferença entre um filho e um órfão é que o órfão não tem herança, o escravo tampouco, mas você como é filho, você tem herança. Então, a ver, deixa de, antes de eu falar dos outros dois inimigos. O verdadeiro profético vai te restaurar a liberdade de movimento, a tua identidade, vai fazer de você não um servo nem um peão de alguém, vai fazer de você uma pessoa com direito, vai fazer de você um príncipe. O segundo, o profético verdadeiro, vai fazer de vocês uma pessoa que acumule ouro e riqueza. Não, eu pensei que estava na igreja Bola do Neve. O verdadeiro profético vai gerar riqueza em vocês. Se não, porque está escrito, crede a seus profetas e sereis prosperados. Isso não fala só de algo espiritual, fala de riqueza e de bem, porque toda unção profética é desatadora de riquezas. O profético não empobrece uma nação, o profético enriquece uma nação. Se existe unção profética, traz o sobrenatural, porque traz a glória de Deus. E é impossível que se instale a glória sem que a natureza prospere, a economia prospere, a casa prospere, a família prospera. Você instala a glória de Deus e tudo prospera. Neste tempo, esse direito está sendo tirado. Você vê as estatísticas de alguns países, milhares e milhares de propriedades sendo tiradas, as empresas indo para a falência. Tudo está sendo destruído para enriquecer uns poucos. Isso faz o socialismo, isso faz o comunismo. Está entendendo ou não? O profético não. O profético desata a riqueza em você, te dá destino, te diz que você pode acumular e deixar para seus filhos. Terceiro lugar. Me entregue suas mulheres. Isto fala da dignidade humana, do direito, da liberdade humana. Está entendendo? Ou seja, eu posso ou não posso, meu Deus? O cristianismo tem enfraquecido em muitas nações. Há ministérios que você admira, um aqui até canta um louvor. Por isso você não importa a adoração, já era sua. Ou discerna o que você está importando. Existem alguns ministérios que lá fora estão totalmente pervertidos hoje. Já não existe santidade, essa palavra é uma palavra extinguida. Não se fala de santidade, não se fala de moral. Você vai falar com algum ministro de louvor em uma igreja e você pergunta em que você trabalha. Eu trabalho no escritório até as 4 da tarde. Depois eu sou dama de companhia e à noite eu toco na igreja. Não, mas é só um trabalho, eu não sinto nada, então... Você vai encontrar coisas assim, mas não em em centenares deles. Está contaminado o altar, porque são uma profissão mais. E cadê a santidade, a moral, a verdade, a pureza, a honestidade do Senhor? Nas igrejas lá fora, se você prega moral, em muitos lugares você nunca mais vai abrir uma porta e o pastor vai ter que pedir perdão depois. Temos centenares de pastores presos que perderam a propriedade, perderam suas igrejas, perderam seu lugar de adoração por pagar as multas do governo, que o governo veio tirar esse direito deles. Esses planos já estão instituídos dentro do Brasil, só falta legalizá-los. Para parar na voz profética na igreja, entende? Então o inimigo do profético hoje, esqueça de Jezabel, o inimigo do profético hoje é a legislação dos países. E a legislação do país depende do cabeça. Se o cabeça de uma nação leva ela para o lado do bem, vai para o bem. Se vai para o outro lado, vai para o outro lado. E falo isso livre porque eu não sou brasileiro, pelo menos de nascimento, nunca votei no Brasil, não sou cidadão brasileiro, então eu não tenho partido nem bandeira aqui, eu só tenho um estandarte. E no nosso estandarte está o leão de Judá. Dele é o reino e o domínio, pelos séculos dos séculos. Os homens vêm e caem, os governos caem e falecem, mas o reino do Senhor é sempre eterno.
Se ele nos ungiu como profeta é para falar e ensinar ao povo. Para que a verdade seja posta, porque existe uma geração que está dormindo e precisa ser acordada. Quando fala de mulheres, você não sabe o que é a prostituição genérica que existe. Hoje em dia é totalmente leviana. Isso existe em muitos lugares. Quando é tirada a dignidade da humanidade, pela pobreza, pela ruína, pelos sistemas. E o quarto problema. Me entrega os seus filhos. Do que estamos falando? Imagine que você tem filhos. E você tem uma criança, digamos, de 8 anos. Você manda seu filho para o colégio. Ele vai vestido de calça, vai com a camisetinha masculina. E ele chega no colégio, faz um teste, uma prova para ele e manda ele para trás. Ele vai ver uma nota. A nota diz que, de acordo com esse teste que foi feito, ele não é menino, ele é menina. Então, como ele é menina, a partir de agora você tem que tratá-lo como menina. Até mudar o nome dele, porque é feio você chama com o nome masculino quando ele é uma menina. Então, você volta ao colégio e, chegando lá, você vai dizer, isso estou falando legalmente, e existe, não é uma piada, te posso dar a lista de países. E você chega lá e vai dizer para o professor, olha, meu menino é menino, ele sabe que menino, ele quer ser menino, eu sou o pai, eu sei que ele é menino e eu vou deixar que ele siga sendo menino. Então, o professor disse, não, você está errado. Ele está falando isso porque você perverteu a mente dele. Mas o nosso teste diz que ele é menina, assim que agora você está sujeito à lei. Ou você chama ele de menina, ou você vai 6 meses de prisão e paga uma multa. Depois de 6 meses de prisão, você volta para casa e você vai tratar o seu menino de novo. E ele está convencido, ele não mudou de ideia, ele sabe que é menino. Porque você ensinou e educou ele. Então o governo vai te chamar para uma reunião e vai dizer, olha, você segue tendo teimoso e contra as leis, você não aprendeu. Então a partir de agora você chama ele de menina, ou então nós vamos ter que tirar ele e você vai pagar, e nós como governo vamos cuidar ele até que ele tenha a idade de decidir. E você vai pagar a taxa para que nós façamos dele uma menina. Misericórdia. Vou te dizer o que é misericórdia. Não chegando isso, o governo vai dizer, como ele está numa situação estranha, a partir de agora tome esta caixinha de pílulas, de comprimidos, dê a ele este medicino que é uma medicina específica, para que ele não tenha mais esses transtornos hormonais. Então, quando ele chega à adolescência, ele não vai ter manifestação hormonal nenhuma. Ele não vai se sentir nem homem nem mulher. Ele vai estar bloqueado, neutralizado os seus hormônios até os 18 anos de idade, para que ele saiba decidir bem o que ele quer ser. Então, vão dar uma medicina que castra quimicamente essa criança para que aos 12 anos, 13 anos, 14 anos, ele não passe pela adolescência, mas siga indefinido por lei. Vocês teriam que comprar essa medicina todo mês e dar para seus filhos. E sua fé? E seu direito? Não existe. O governo é quem decide. Em vários países do mundo, isso está com 8 anos de idade. Agora, estão mudando. Já começou, a primícia foi a Escócia. Mas tem outros países que baixaram para 4 anos de idade. Então, aos 4 anos de idade, já a criança pode decidir ter outro sexo sem o consentimento do pai, ou através de um teste do colégio. A partir daí, pode tomar uma medicina inibidora de hormônios, um castrador químico, que tem uma série de consequências pela ciência. Mas isso não importa. O que importa é o que eles querem fazer. Estão ouvindo ou não? Isso não é uma piada. Já existem milhares de leis. E mais, se ele quer ter outro sexo, então vamos passar para a segunda fase. Vamos fazer cirurgia. Tem crianças de 6 anos, 8 anos de idade sendo castrados fisicamente. Vamos supor que amanhã você prega o evangelho, que ele mude para outro lugar e que ele tenha uma revelação de que ele é quem ele é e ele queira ser.
Como você devolve ele o órgão masculino? As meninas são operadas do seio. Todavia, sem seio pode procriar, mas o que você faz com os meninos, varão? Isso não é uma piada. Existem milhares deles que estão nessa situação no mundo, nos países que nós admirávamos e respeitávamos. A pergunta é o que vai acontecer no Brasil. Este grito de guerra não foi dado em Israel por Ben-Hadad. Este é o grito do inferno. Assim como existem vozes proféticas que se levantam e dão gritos dimensionais, deixa meu povo ir, também existe grito do inferno. E o grito nesta geração é: me entregue sua prata, me entregue seu ouro, me entregue suas mulheres e me entregue seus filhos. Porque se eu tenho seus filhos, eu tenho as próximas gerações. Mas em nome de Jesus, nós precisamos nos levantar com a voz profética que diga no Brasil: deixa meu povo ir! A igreja do Brasil não é a igreja dormida. Devemos acordar o profético verdadeiro. Devemos gritar, devemos proclamar. Não venderemos nossos princípios, nossa moral, nossos valores. O profético está vivo para confrontar a Ben-Hadá, a Satanás, ao nome que tenha. Me perdoe, mas uma minoria não vai determinar o destino do Brasil. A igreja é forte, a igreja está viva, a igreja tem domínio, tem autoridade para lutar nas esferas espirituais. Deus é um Deus de perfeição, um Deus de santidade. Um Deus que estende sua mão sobre os povos e as nações, e nenhum quatro dedos se levantará no Brasil. Deus tem que levantar uma mão completa, uma autoridade. A Bíblia diz que aquele que te coxo, aquele que manco, que rengo, me perdoe, não entra a ministrar na santidade. Mas as trevas têm usado sacerdotes das trevas na esfera política para lutar como nos dias de Daniel. Mas a igreja tem que se levantar com uma voz profética que não seja estéril, mas que gere filhos. Por anos vim neste lugar, em vários seminários, e minha prioridade aqui era soltar e derramar o poder de Deus. Você não sabe o que eu estou sentindo no meu corpo. Eu gostaria de ministrar cada um de vocês agora. Eu sinto a violência, o poder, o fogo, a unção do Espírito. Mas estou fazendo ênfase no poder da palavra. Porque a guerra que vem para o Brasil não será ganhada pela unção, mas pelo conhecimento, pela revelação, pela informação, pela comunicação. Precisamos denunciar com a palavra. O Brasil tem menos de um ano. O Brasil tem menos de um ano antes de que a noite chegue. Tem menos de um ano antes que a noite chegue. Depende de você se se levantam como Josué e proclamam a palavra. Se vocês anunciam, a noite pode ser detida talvez 4 anos mais. Mas você precisa ser a voz profética nesta geração. Ao menos se você não faz por você. Ah, você já está velho, já não sente prazer em comer churrasco. Se digo algo, pense em seus netos. Pense em seus netos. Pense em seus bisnetos. 4 anos sendo castrado, não permita isso no Brasil. Existe um plano maquiavélico que vai além da política regional. Estamos falando de uma maquinação do adversário. E a igreja tem que se levantar. A igreja tem que se levantar. A igreja não tem política, é verdade, a igreja não tem política, mas a igreja tem um reino. E um reino é definido. Você sabe quem que você quer que governe sobre você. Nós precisamos liberar palavras no Brasil, influenciar as regiões, a cidade e os estados. Eu vou fechar. Como vencemos? A pergunta é: como você para isso no Brasil? E o rei disse: não tem algum profeta por aqui? Chamaram um profeta, veio alguém e deu uma palavra. Sempre é assim.
E acaba e perguntou, por mão de quem vamos vencer? Vamos pelejar, vamos sobreviver, vamos nos levantar? Vamos resistir isso? Claro que sim. Mas por mão de quem? E esta é a profecia, 1 de Reis, capítulo 20, verso 14, anote aí. E assim diz o Senhor, por mão dos servos dos príncipes da província. Deixe-me traduzir isso em uma versão mais moderna. Será feito através dos filhos príncipes dos estados do Brasil. Há um antigo nome do Brasil que é Estados Unidos do Brasil. Eu não sei se você entende, estou profetizando. Precisamos que se levantem filhos príncipes dentro dos estados do Brasil. Não é uma guerra em São Paulo, é uma guerra em todos os estados, em todas as regiões. Precisamos da restituição profética. Esta restituição tem que ser global. Tem que ser em todas as denominações. Precisamos que se levantem vozes que determinem o destino profético dos governadores, dos prefeitos, dos alcaldes. Isso não vai ser feito na última hora. Não adianta uma vigília de 24 horas. Nós precisamos ser a voz profética nesta geração. E como você vai fazer isso? Discipulando a outros. Revelando a verdade a outros. Existem documentos, existe evidência, estão aí, só não vê porque não procuramos, procure e você vai encontrar. Precisamos alertar a nossa geração. Me perdoe, mas o que nós vemos hoje de profético no Brasil não é nosso resultado. O profético que existe hoje é resultado de anos de pessoas chorando, jejuando, clamando, que nos deixaram o Brasil bonito que nós temos. É ou não é? Mas em 30 anos, se levantará uma geração que nos cobrará conta, apóstolo Reina. Por que nós deixamos no Brasil para eles? Essa geração vai nos julgar. Porque o que nós fazemos agora será o resultado nos próximos 20, 30 anos. A pergunta é, o que você vai deixar para o Brasil? O que você vai deixar para o Brasil? Nós precisamos deixar um profético de avançada, que estabeleça reino, que estabeleça moral, que estabeleça a família, que estabeleça a manifestação de uma igreja viva e eficaz. Me perdoe, vou dar a última chave e vou orar por vocês. Nos últimos anos, o profético bobeou muito, brincou muito. Nós tínhamos somente antes homens de pegada de sobrenaturalidade. As igrejas estavam cheias de manifestação, que nós fazíamos até piadinha disso. Mas havia libertação, havia cura, havia manifestação, havia o sobrenatural, estava ali. As crianças nasciam e cresciam, vendo sinais e maravilhas. Hoje em dia tudo está bonito. As coisas são estelares, são magníficas. Mas cadê o cheiro da manifestação do Espírito Santo? Milhares de nós nos convertemos desses moveres. E nós tivemos uma experiência tão radical com Deus que se nos colocassem numa... no fogo, nós queimassem, tirassem nossa pele, nós não negaríamos, porque marcou a nossa vida. Mas aqui nesta multidão, hein, existem milhares de vocês que não tiveram essa experiência, que nasceram de pais, de famílias cristãos, e que nunca experimentaram isso, mas são cristãos por família e por tradição. Quando chega a ola do socialismo, quando chega tantas coisas que seduzem, que pegam o coração. As gerações jovens estão sendo atraídas por isso, porque não existe sobrenaturalidade em nossos altares. Os profetas deram costas à manifestação da glória de Deus. Trocamos a manifestação e a demonstração de poder por mentoria. Mentoria não é discipulado, porque mentoria te habilita algo que está em ti, mas o discipulado te transforma e coloca aquilo que não existe em ti. Use as ferramentas que você tem que usar, mas estou falando de algo superior.
A glória de Deus é insubstituível. Tire a glória de Deus do altar e você vai ver o que é a morte. Nós precisamos da manifestação da plenitude do poder. E o profético do Brasil tem que ser palavra, mas palavra que traga a manifestação do sobrenatural. Nós precisamos voltar a chorar. O Google pode te ensinar tudo. Você pode pegar a mensagem de alguém e replicar. Você pode acessar a revelação. Você pode ser um monte de coisa e falar e até simular do mesmo jeito que alguém fala. Mas o poder não virá, porque o poder só vem sobre o que é autêntico. O poder só vem sobre o que é original. Por isso precisamos, em vez de rir, precisamos voltar a chorar e gemer. Mas se estou abençoado, já serei filho, tenho prosperidade toda minha vida, porque volto a chorar, me torno escravo, volto a jejuar 200 dias no ano. Andive em 60 escolas dentro do Brasil este ano. Você não sabe, colocamos nosso corpo em sofrimento. Fomos em lugares bons e lugares de desonra, mas não paramos este ano de recorrer o Brasil, porque amamos uma nova geração para que tenha uma chance. Ao menos uma chance de ver a vida no Espírito. Então, quando eles veem o falso entrar e seduzir os seus ouvidos, algo de dentro do seu DNA vai gritar e dizer: não, isto não é o que eu quero. Precisamos mudar os códigos desta geração pelo poder de Deus dentro deles. Eu preciso que você me ajude a gritar este ano. De qualquer lugar de que você seja, de qualquer ministério desta casa que é maravilhoso, de qualquer outro lado, que você separe e profetize com entendimento ou sem entendimento, mas ao menos você comece a ler a Escritura e dizer em sua região que Satanás solte esta geração, que deixe as crianças, que deixe a juventude, não pegará a nossa geração, não entregaremos nem ouro, nem prata, nem mulheres, nem nossos filhos. Se você está com isso, se você entende essa declaração, coloque-se em pé e vamos proclamar. Obrigado a esta casa e a esta família que nos recebeu em tantos lugares no Brasil. E muitos outros de diversas denominações que nós fomos a pregar. Apóstolo, eu viajei 60 lugares diferentes este ano no Brasil, fazendo escolas. No meio da pandemia, minha família falou: não vá, pai. Nós podemos viver tranquilo, você é único para nós, fique, não vá. Minha filha chorando na minha perna. Não vá, pai. Não agora que está tudo tranquilo. O ano passado, quando as coisas estavam fortes, eu peguei um voo e entrei no Brasil. E até agora a única proteção que eu tenho é o sangue de Jesus. Transitei pelo Brasil semanas inteiras, dias inteiros, de lugar em lugar. Cada estado. Ministrando pessoas. Eu não sei se todavia está na mídia, mas você já entende. Eu não vou falar os detalhes porque a mídia está gravando isso. Mas ministrando, você já sabe do jeito que se ministra. A milhares de pessoas. Pondo nosso corpo em risco. Dia após dia. Por uma paixão por vocês. Mas a guerra que vem não é ganhada por heróis. É ganhada por cada um brasileiro que ora e gema pelo Brasil, que detém os planos do inimigo pelo Brasil e que profetize fazendo as coisas certas.
Agora minha pergunta para vocês é: poderá um estrangeiro amar mais o Brasil que você? Só me prometa que vocês vão amar mais o Brasil que eu. Só me prometa que você está disposto. Só me prometa que você está disposto a pelejar por sua terra. Que você está disposto a pelejar por sua nação. Eu já tomei uma decisão. Você não sabe o preço que estou pagando. Você não tem ideias, decisão, essas coisas que eu estou tendo que cortar. Para poder ficar, talvez por sonhar, que no Brasil pode sair um remanescente diferente. Já perdi esperança no Canadá, na Europa, em muitos países perdi esperança. Estou esperando no Brasil. Sabe por que eu tenho esperança no Brasil? Porque todavia vejo fome em vocês. Todavia vejo fome em vocês pelo Espírito. Não entregue o Brasil! Não entregue o Brasil! Não entregue o Brasil! Grita, igreja! Que o inimigo deixe o povo de Deus! Junte sua mão com a de alguém. Eu poderia ministrar um som, mas não é um momento. Algo mais além da unção que está em nós. Pegue a mão de alguém aí. Fique só com um, não estão todos. Só fique com um e diga: eu estou aqui, conte comigo. Conte comigo, conte comigo. Vamos libertar o Brasil. Vamos tirar Egito do Brasil. Vamos tirar a gíria do Brasil. Vamos tirar o socialismo do Brasil. Reverta a realidade. Traga o profético de novo ao Brasil. Traga o profético de novo ao Brasil. Que surja o verdadeiro. Pai, eu oro nesta hora por teu povo, por cada um dos teus ungidos, os generais da nação brasileira, os que estão escritos, que são anônimos, os guerreiros de oração, libertadores, homens e mulheres proféticas do Brasil. Acorda esta nação e tira ele da servidão, tira da opressão. Não entregue 40 anos de servidão ao Brasil. Que não venham as cárceis sobre o Brasil. Abra as correntes e liberta esta nação. Que a liberdade para adorar, para glorificar o teu santo nome, seja concedido dentro do Brasil. Pai, nós oramos pela nova geração. Que ninguém toque os nossos filhos. Que ninguém toque os nossos filhos. Não entregaremos nossa dignidade. Não entregaremos a nossa honra. Cubra o Brasil, Pai. Cubra o Brasil. Antes de que a noite chegue, usa a boca dos teus profetas. Usa a boca dos teus ungidos. Em nome de Jesus. Neste dia, eu vou ser rápido pelo tempo de vocês.
mas eu vou transferir e orar pelos pastores. Só pelos pastores, eu sei que gostaríamos de orar por todos, mas não tem a chance hoje. Pelos pastores do ministério, eu sei que vocês têm o poder de organizar. Eu vou pedir que alguns pastores comecem a subir por esse lado e vão descer por aquele lado. Não venha se não é pastor. Por gentileza, nos ajude. E vamos orar. Aleluia. Mientras você segue adorando, nós vamos ungir os pastores para transferir o poder de Deus. E eles vão orar por vocês. Eles são os pastores dos profetas. Eles são os pastores do ministério. E a unção que venha sobre eles, que seja transferida sobre vocês. Aleluia. Vamos precisar o espaço. Vamos precisar o espaço. São centenários deles aqui. Aleluia. O poder de Deus está aqui. A glória de Deus está aqui. É o Deus de Elias. É o Deus de Moisés. Aleluia. Adore, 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 adore. Pega a mão do que está do seu lado, isso. Pai, nós oramos nesta manhã pelo poder do teu Espírito Santo. Pai, aquilo que o Senhor nos deu para guerra, para estratégia, para ter autoridade e demonstração de poder. O Espírito que o Senhor prometeu que derramaria sobre toda a carne, venha sobre teus ungidos a unção de poder e demonstração de sinais. Abra a unção profética sobre ele. Transforma esses homens e mulheres em vozes proféticas em sua região. Tudo que tu me destes, Pai, eu dou a eles sem reserva. Faça isso nesta manhã. Transfira poder. Aleluia. E catarraba, cataramaia. Vamos, vamos, adore, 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 adore. Receba, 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 receba. Poder de Deus, receba.
vamos lá, pessoal. Quem recebeu oração? Quem se gala para os que valos, o favor é o luxo. Fez o fogo da sorte, mas andou pra guerra. Quem se gala para os que valos, o favor é o luxo. Yes.
to walk, teach my hands to walk, teach my hands to walk. Yeah, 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 teach my hands to walk. A guerrear pelo Brasil. Vamos, cante isso. Ensine minhas mãos a guerrear pelo Brasil. Ensine minhas mãos a guerrear pelo Brasil. Enough, and we're not
fez de fogo da sorte. Machando pra ganhar. Let my people go.
let my people go. Father, deixa meu povo ir. Singing, Pharaoh, let Brazil go. Father, deixa meu povo ir. Pharaoh, let this generation go. Father, deixa geração ir. Singing, Pharaoh, let this generation go. Father, deixa geração ir. Singing, Pharaoh, let this generation go. Inside my bones, you're a wall of fire around us, and the glory inside our bones. Yeah. A wall of fire around us, and the glory inside my bones. Wall of fire around us, and the glory inside my bones. Mas como fogo ao nosso redor e como chamas em meus ossos. És como fogo ao nosso redor e como chamas em meus ossos. Hey, you're a wall of fire around me and the glory inside my bones. És como fogo ao nosso redor, és como chama em nossos ossos. You're a wall of fire around me and the glory inside my bones, y'all. És como fogo. Eu oro por teus servos e teus ungidos, que o poder da glória corporal da plenitude de Cristo venha sobre eles que são cabeça nesta nação. Faça o conselho deles o teu conselho, mostre a eles o teu poder e multiplica pela voz, pela mão deles, a tua unção entre os filhos do homem. Vem e revela-te através do teu ungido. Cumpra a profecia de Joel. Derrame sinais de maravilha e ainda prodígio através da vida dele. Que recebam agora! You're a wall of fire around me, and show the glory inside my bones. Diga. You're a wall of fire around me, and the glory inside my bones. Geração do fogo, geração da glória. Geração do fogo, geração da glória. Oh!
be unto you. Blessing and honor and glory and power be unto you. Blessing and honor and glory and power be unto you. Blessing and honor and glory and power be unto you. Glória diante de ti. Agora é o período da manhã, vocês têm 1h45 para comer e voltar. 3 horas em ponto nós voltamos. Amém? Glorifica Jesus aí. E vai fazendo som enquanto o pessoal vai embora. Quem sentou nos lugares dos pastores precisa sair agora.